Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, aqui é a Ursinha Clips falando. Então pessoal, Tibia Blackjack está com um novo sorteio, é o 10º sorteio dele já. E dessa vez é um Sanguine Road Invisabra, tá pessoal? Então não perca tempo, o sorteio é gratuito, o link vai estar na descrição, participe já. E lembrando que hoje abre o Ruby Not, não PVP, né? Então quem tiver a fim de jogar aí já, cria o seu boneco, o seu personagem. E às 20 horas de hoje vai abrir o servidor, ok? Então bora pro vídeo. Olha o demônio! Corre! É o diabo! Eu vou cair! Ai, ai. Caralho, mano, ele não largou o fio, cara! Yeah, boy. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Gift Pochet. Ha! Ja, teraz będę potrawę piskać. Nie! Kurwa. Vê Jesus! Era aí no meu. Morreu. Quem morreu? Como? Cadê? Onde? Morre! Caralho! Como, pô? Quem tem sumo? Nossa! Eu vou sair, velho. Não, eu vou morrer. Morri também. Será que eu consigo correr até a escada lá? Chama o sumo e corre, mano. Eu tô com ele aqui. Bicho, eu também por que tomou? Calma, que eu não consigo. Morri, não deu tempo. Devia ter saído. É verdade. Ah, morri. Que isso, viado? Ai. A few moments later. Já
Kinubi, Kinubi, seu lado. Ai, que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Ai, fai, gente, eu faço. É Vitor. Не-не-не-не-не, знаешь, там, там нема чем, нема чем нас, кто вас обестрелил. Вы идите первая, чекаш, что пора делать. Ну что идите первая, я не мам этого человека. Ну и хуй, ну идите первая, я пердоле, блещу. Ну и там не забия, но... Идите первая. Скажи мне взять это на клады, чтобы... Где Мари? А чё он тебе делал? Я разгубила тебя трохи. Бардо я разгубила. Marik, nasze lewo. Nie, nie twoje prawo, tylko nasze lewo. Dobra, jest problem ogólnie. Marik, nie to. Coska, coska, coska. Jest problem, chuj. No i dobra, depo. Na samym Ej. Środku. A, czekaj, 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 ja ratuję. No nie da rady. Kurde, na streamie nie, widzę, że dam radę, a tu dupa. Próbowałam. Jak to się stało? Czemu mnie odwraca? Co jest? Eu não entendi o que ele falou. Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom gente? E até o próximo vídeo.